Assinatura sonora. O que que é esse treco, hein? Parece conversa de bêbado, não é? Mas não é não. Assinatura sonora, em inglês, sound signature. Sonic signature. Ela é uma característica que os amplificadores têm como uma qualidade intrínseca de cada um deles, de, apesar de lineares, ao você ligá-los numa caixa de som, ele vai puxar um pouquinho para o grave, ou para o médio, ou para o agudo. Isso é a assinatura sonora. É algo que acontece, é um fenômeno e um efeito que acontece independentemente do amplificador ser linear. O que que é o amplificador ser linear? É quando você varre, injeta nele uma frequência de 20 ciclos, até 20 quilociclos, que é a faixa de áudio, e você injeta lá, pum, até os agudos. Injeta sinais com o mesmo volume, ou seja, vamos dizer, 1 volt entrando no amplificador. 1 volt de 20 Hz, 1 volt de 30, 1 volt de 40, 1 volt de 50, 1 volt de 60, 1 volt de 70, 1 volt de 80, 1 volt de 100, 200, 500, 1000, 2000, 3000, 5000, 10000, 11000, 15000, 20000. De todas as frequências entrando 1 volt, você tem, por exemplo, na saída dele 20 volts. Isso é um amplificador de 50 watts em 8 ohms e 100 watts em 4 ohms. E linear, porque você trocou 1 volt em todas as frequências quando você mediu a saída deles. A saída dele, do amplificador, continuava 1 volt em todas as frequências, continuava 20 volts, quer dizer, tudo igual em todas as frequências. Era 20 volts em 20 Hz, 20 volts em 30, 50, 60, 70, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, quando você tinha entrado, 1 volt apenas, mas linearmente, com 20 Hz, 30 Hz, 40 Hz, 50 Hz, 100 Hz, 1 kHz, 2 kHz, ou seja, linear quer dizer isso, você entra com as frequências e ele não dá preferência para nenhuma em particular. Isso acontece na assinatura sonora, o amplificador, mesmo linear, mesmo em sendo linear, você liga ele em qualquer caixa, ele sempre vai ter um agudozinho, se for assinatura sonora para o agudo, que é o MK4, o agudozinho que domina. Você acha o agudozinho mais nítido, aí você troca de caixa, continua achando que aquela caixa tocando com outros amplificadores dava menos agudo, aí você troca a caixa novamente, aí você percebe que aquela caixa com outro amplificador dava menos agudo. Isso quer dizer assinatura sonora. A assinatura sonora é esse fenômeno. Agora, você tem realidades técnicas também que te dão mais agudo. Você pode ter mais agudos, ou seja, um amplificador não ser linear, não é o caso do Super X nem do MK4. Eles são absolutamente lineares e transparentes, de baixa distorção. Mas você pode ter um amplificador que ele tem um ganhozinho no agudo. Isso é muito fácil, basta você botar uma rede na etapa de ganho, uma rede RC em paralelo com o resistor de ganho. Com isso você consegue dar um incremento nas altas frequências. Mas isso aparece eletricamente. Quando você vai medir, as altas frequências começam a ter um volume elétrico, uma intensidade elétrica mais alta, mas é mais forte eletricamente. Isso é a realidade elétrica de mais forte agudo. Existe uma realidade elétrica de menos graves. O amplificador, ele, por acaso, ele não dá muitos graves, ele tem uma pequena perda, ele é freado nos graves, de repente, de propósito, porque os graves são altamente problemáticos em termos de dissipação de potência. Existem mil fatores que fazem um sujeito segurar um pouquinho a resposta para 20, menos 3 decibéis em 20 ciclos. Alguns amplificadores têm menos 6 decibéis em 20 ciclos. Então eles aparentemente eles são menos impactantes do grave. Esse que é menos impactante do grave, você pode percebê-lo como mais agudo e mais médio. Quer dizer, você pode perceber mais agudo e mais médio se você tiver mais agudo e mais médio.
E você pode perceber mais agudo e mais médio se você tiver menos grave. Tá me entendendo? Tipo figura e fundo, tipo relação de uma coisa com a outra. Tá certo? Essa é a explicação que eu tenho que dar para vocês sobre assinatura sonora. O MK4, eu adoro ele. Ele não é o topo da performance, é o Super X que é. Mas ele puxa para o agudo, para mim que tem 70 anos, isso é benéfico. Ele soa como se você tivesse um amplificador qualquer tocando numa caixa e você colocasse mais um tweeter em paralelo com o que você tem lá. Você vai estar um ganhozinho de agudo que vai ficar o agudo um pouco mais nítido para as pessoas que perdem a sensibilidade para ouvir agudos, que isso acontece depois dos 28, 30 anos. Começa a ver a perda, 35 está pior, 40 muito pior, 45 está quase smoco, 50 está surdinho, 55 surdão, 60 anos, entendeu? O sujeito está lascado, 70 com meus, eu não devia estar ouvindo nada. Por acaso eu estou ouvindo bem. Ai, meu Deus do céu. Então o MK4 é muito adequado para esse tipo de pessoas. Dizem, mas é Carlos, mas se basta, se há o efeito de colocar mais um tweeter, eu posso pegar um outro amplificador e botar, o Super X, por exemplo, botar um tweeter a mais, vai ficar igual. Dizem, fica. Fica igual. Pois é, fica igual. Super X também, o agudo não aparece com tal intensidade assim como o MK4, porque o Super X tem um grave dominante, a assinatura sonora dele cai no grave profundo. Ele é um pancadão do cacete. E com isso ele intimida um pouquinho do agudo, entendeu? Mas vejam bem, são eletricamente lineares como manda a regra. Um abraço para todos.